These fuckers are easy. Go ahead. Hack in. Go see what's on the other side of this wall. Aspetta. Non lo spero. Ah, qui. Fits like a glove, right? Now somewhere through there is a generator. Take it out and that door should open. Posso morrer aqui? Yo, you wanna see something cool? Shoot down those bats. O colecionador é ali, ó. Parece que eu não posso morrer, mano. Eu devo poder, sim. Tem um monte ali, né? Se eu destruir algum desses, eu posso de inimigo a amigo. Opa. Olha aí, né? Parece o logo do troféu, velho. Tá horrível o negócio. De inimigo a amigo. Use um robô de combate inimigo para matar 10 inimigos. Ah, de boa isso aqui. Ou seja, você pega nesse aqui mesmo. É, a placa de captura serve pra você gravar gameplay, não tem nada a ver com uma hora, não. Picada de talon. É difícil. Nossa. Bom, o limite de gravação é quanto de espaço você tem no seu computador. Mate 20 inimigos com o mesmo talon em voo. De boa também. Qualquer outro, 10, né? Só se matar todo mundo aqui. Imagino que agora. É. Matar todo mundo antes de destruir o gerador.